Para muitos, cultivar plantas e ter um jardim em casa é uma terapia. Mas os benefícios de se ter um cantinho com plantas em casa vai muito além. Elas ajudam a melhorar a umidade do ar e tornar os dias quentes e secos mais agradáveis. Ela tem rosa até no nome. Não por acaso, o amor pelas plantas é tão grande que são cuidadas até à noite pela Maria Rosa. São centenas, até nos muros, em vasos feitos especialmente para elas. Na área de lazer, mais folhagens, flores e frutas. De tudo que se pensar tem aqui, menos calor e sequidão. Esses continuam ficando longe durante todo o ano. Desde quando eu adquiri aquela cascata, já refrescou mais. E tem aqui que evapora um monte de água também. E a circulação aqui das janelas vem muito. E assim, tem a água ali, ela refresca demais. Plantas abaixam a temperatura e melhoram a umidade do ar, sendo uma boa alternativa para refrescar a parte interna das casas em dias quentes e secos. Elas nos fornecem aí uma possibilidade muito interessante de um ar puro, né, uma umidade interessante, né, para nós aqui no estado de Goiás, principalmente região do Cerrado, em épocas do ano, e a umidade do ar chega a ser quase próxima do deserto, né? Então, manter essas plantas, né, dentro de um ambiente interno, controlado, em que a gente mantém ali, né, todas as possibilidades para essa planta se desenvolver bonita, né, enfim, com todas as suas possibilidades e amplas possibilidades de desenvolvimento, elas trazem para a gente aí vários benefícios. Para quem quer condicionar o ar, digamos assim, de forma natural, na sala, por exemplo, Darla mostra opções começando pela Zamioculca. É uma planta de folhagem verde, ela traz um ambiente, deixa o ambiente bem mais aconchegante, um ambiente também com uma umidade boa. Os cultivos dela também é muito fácil, então fica mais prático para as pessoas do dia a dia e deixa o ambiente com outra cara. De folhas grandes e brilhantes, tem o pacová, outra boa opção. Ela pode sim ficar na sala, pegando uma ventilação, luz indireta nela, mas ela é de ambiente interno, para dentro de casa, não gosta de sol. E a água nele, uma vez por semana, é uma folhagem muito linda, muito bonita para ficar no ambiente interno. Entre as mais vendidas para ambientes internos, a jiboia. Outra opção é a palmeira rafis. E entre tantas opções de plantas, segundo o pessoal aqui da floricultura, tem uma muito comum que funciona como uma espécie de termômetro de umidade. Quase todo mundo tem pelo menos uma samambaia em casa. É uma planta que tem vários tipos, várias qualidades, gosta de uma rega frequente. E quando as folhinhas dela ficam assim, ó, sem brilho, que não é o caso dessa, que acabou de ser regada. Mas quando elas estão opacas, significa que é hora de colocar mais água. E isso faz com que o ambiente onde ela está, seja aí uma sala ou uma sacada, fique sempre fresquinho. Dá para ter um jardinzinho em casa sem pagar muito. Todas as mudas que mostramos custam entre R$ 15 e R$ 35. E em casa, todas as plantas, além de deixar o ambiente mais fresco, se forem colocadas em áreas abertas, atraem também uma trilha musical de passarinhos. Aqui em casa é campeã de ninho de passarinho, né? Tem uma aqui, de canário, a Rulinha faz ali, e aqui também, eu não sei se deu para vocês ver, mas também tem uma ali que a gente coloca comida, todo dia chega periquito, chega rolinha, chega pombinha, um monte de pássaros. Ah, eu amo. E é uma pirâmide, né? Você começa com uma, depois você tá com três, depois com nove, com acho a coisa mais 27. Linda do mundo, mas não sei se elas me amam tanto assim, porque minha casa fica muito fechada, eu esqueço às vezes de regar, então as minhas plantas morrem pode, com né? frequência. Tem que regar, tem que conversar, assim, tem que fazer carinho. Nos comigo ninguém pai de pode, planta, no é isso. Samambaia. Mas eu me recuso a comprar planta sintética, porque eu não admito aquilo, planta de plástico, que coisa sem graça, eu gosto dela natural, só verdinha. Tem que deixar ela viva, né?